colocada água, nós entregamos a tua vida nas mãos de um Deus que tudo pode. Quantos milagres você já experimentou? Quantas vezes você experimentou as lágrimas, a dor da espera e a realização do milagre? As lágrimas, a dor da espera e a realização dos milagres. Testemunha isso para nós, irmão. É isso que nós te pedimos, Senhor, pela força do teu Espírito, o Rodrigo possa agora profetizar em nossas vidas, na vida de milhões de pessoas, milhares de pessoas que estão hoje sintonizados, esperando o teu milagre, esperando a tua água ser transformada no mais nobre de todos os vinhos. E hoje, Senhor, e hoje eu quero te pedir uma porção dobrada do teu Santo Espírito no coração e na vida desse homem de Deus, desse incansável guerreiro, desse incansável missionário, Senhor. Que agora, Senhor, tudo aquilo que ele tem bebido, Senhor, todo o vinho que ele tem experimentado, mais nobre de todos os vinhos, ele possa também nos servir, para que nós possamos ter coragem e disposição para encher nossas talhas. É isso que o mundo está precisando, coragem e disposição para encher as talhas e o milagre acontecer. Derrama, Senhor, derrama do teu Santo Espírito. Abre, Senhor, os ouvidos de todos aqueles que estarão te ouvindo, através da boca desse teu servo, Senhor. Abra, Senhor, os ouvidos de todos aqueles que nos acompanham pelas redes sociais, pela televisão. Abra as portas dessas casas para que a tua bênção chegue até cada pessoa. Nós confiamos, Senhor. Nós acreditamos, Jesus. Nós cremos, Senhor. Obrigado, Jesus. Que por intercessão da Virgem Maria caia sobre teu coração toda a força do Espírito. Amém. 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 Coisa boa. Obrigado, meus irmãos. Que momento maravilhoso, aliás, que retiro maravilhoso, que acampamento maravilhoso, e nós só temos que agradecer. Eu quero, nesse momento, começar nossa partilha aqui com uma oração aqui perto de Nossa Senhora. Eu vou explicar por quê, que eu vou começar a minha pregação aqui. Aconteceu um milagre, não é isso? Aconteceu. A água foi transformada em vinho. E esse milagre, de fato, foi visto pelos serventes e experimentado pelas pessoas. Foi visto acontecer aos olhos dos serventes, na presença de Nossa Senhora, e foi experimentado. Mas quem estava lá na festa, por exemplo, o mestre Sala, né, o chefe dos serventes, ele não sabe o que aconteceu, ele só sabe que é o melhor vinho. Ele provou do milagre. Ele provou do milagre. Então, o que acontece agora? As pessoas experimentam da gente, mas nem imagina o que a gente viveu lá nos bastidores. Lembra que eu falava nos bastidores do milagre? E o que eu quero dizer agora é pedir uma coisa para Nossa Senhora, junto com vocês que estão nos acompanhando. Que neste momento as pessoas, Deus possa te fazer um milagre, porque esse é o tema da minha pregação, sou um milagre. Mas que as pessoas possam experimentar desse milagre, beber de tudo que você é como pessoa. Por exemplo, seu marido que convive com você, seus filhos, sua filha, seu pai, sua mãe, seu patrão, seus colaboradores, as pessoas que estudam com você, que convivem com você. Mesmo neste isolamento, tem pessoas que convivem com a gente, estão ali perto da gente, na nossa casa. Que elas possam beber desse milagre e dizer: meu Deus, mas você reservou o melhor para o final. Tem gente que fala assim: eu estou com 35 anos de casado, então que seja o melhor para agora. Não seja assim só, não seja só o resto, claro que não. Fala assim: ah, marido, é o que sobrou depois de 35 anos, a esposa vai falar para o marido: é o que sobrou agora, foi isso aí, não sobrou mais nada, não tem mais nada para... Não dá mais. Ficou pior. Deixa o melhor para o final. Tua esposa tem que beber do melhor esposo. Assim, o esposo beber da esposa, da melhor esposa, do seu amor, da sua paz, do seu carinho. Então eu quero pedir para que Nossa Senhora nos conserve, porque acontecer um milagre, isso é certo, já aconteceu, mas pedir que Nossa Senhora nos ajude a nos conservar como um milagre, porque é isso que nós somos. Nós, quando eu digo nós, vocês aí, nós aqui, somos um milagre. Então que o Senhor nos conserve um milagre, porque não tem sentido a água que foi transformada no melhor vinho,
simplesmente ela ficar ali dentro das talhas. Não, agora ela tem que ser bebida, ela tem que ser experimentada, porque aí vai ter o sentido do milagre, não é isso? Então eu quero pedir agora, aqui diante de Nossa Senhora, que o milagre que é você, o milagre que é você, possa ser conservado no amor, na graça. Não desista de quem você é. Você foi transformado, tua vida foi curada, tua vida foi realmente alcançada pela graça de Deus. Você não é qualquer um. Então que as pessoas possam beber disso. Eu estava dizendo esses dias para o Astro, as pessoas bebem como, por exemplo, nós bebemos agora da pregação do Dunga, mas nós nem imaginamos a transformação toda que o Senhor fez para ele chegar aqui sendo um melhor vinho. Assim como todos os pregadores, os músicos que estão ali, eles nem falam, só estão ali tocando, mas vocês estão experimentando da música, porque eles foram transformados. Eles são uma bênção, eles são um milagre. Agora, o que eu quero pedir para Nossa Senhora, nesta tarde, nesse momento, agora ao vivo aqui na TV Evangelizar, não deixa nada nos separar do amor de Deus, nada e nem ninguém. Não deixa esse vinho se perder, não deixa esse vinho ficar lá à toa. Esse vinho precisa ser tomado, experimentado. Esse vinho precisa, as pessoas precisam conhecer o sabor dele. Você sabe do que eu estou falando, né? Eu estou falando de você ser um milagre, um testemunho, de você ser alguém que as pessoas provem Deus através de você, através da sua música, do seu amor, da sua beleza, da sua oração, do seu trabalho, da sua profissão, o vizinho que mora na esquerda, da direita, as pessoas que moram ali no prédio com você, no condomínio, quem convive com você, tem que experimentar do melhor vinho, ser o melhor pai. Eu não estou falando para você ser perfeito, mas transformado, e isso é maravilhoso. Então vamos pedir para Nossa Senhora, mãezinha, eu quero te pedir nesta tarde, em que estamos caminhando para o encerramento do nosso quinto retiro dos campistas, nós queremos pedir que a senhora nos conserve. O milagre aconteceu, as talhas foram cheias, ficaram cheias de água e foram transformadas em vinho, assim como nós. Mãe, nós te pedimos agora, por favor, que o seu amor interceda por nós, por tantas vidas que já são milagres, mas que às vezes ainda estão lá, entuchadas dentro do talho, da talha, do tacho, do vaso, e que muitas vezes não têm percebido o erro que têm cometido. Nós somos um milagre e precisamos mostrar para as pessoas isso. Por isso, mãe, nós te pedimos agora humildemente, toca o coração de todos aqueles que já receberam graças, bênçãos, milagres, através do seu amor, da sua intercessão, da devoção às Santas Chagas, e faça com que, através desta oração, deste momento, nós sejamos alcançados pelo teu amor. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E eu quero cantar essa canção agora que se chama isso. A música vai dizer: eu sou uma bênção, eu sou um milagre. Essa música vai dizer: nada, nem ninguém vai nos separar do amor de Deus. Vamos lá, meus amigos, meus irmãos, vamos cantar essa canção que também se chama Sou um Milagre, mas é outra Sou um Milagre. Tem um monte de Sou um Milagre. Essa canção também tem o nome de Sou um Milagre, mas ela diz algo muito especial, e eu vou cantar aqui como se fosse você, tá bom? Presta atenção em cada letra, em cada palavra desta canção, porque ela se diz respeito a você. Eu vou cantar na primeira pessoa, para não ficar cantando assim: você é uma bênção. Não, não, eu vou cantar na primeira pessoa, só que é representando você, tá bom? Eu agora sou você, eu agora represento o seu marido, seu esposo, seu filho, sua filha, seu pai, sua mãe, você, e eu quero que você acredite que você é uma bênção. Então presta atenção nisso. Dizer sim a Deus é dizer não à minha vontade. É crer que suas promessas se cumprirão a seu tempo. Pois Deus nunca falha, nunca dorme. Os seus olhos estão sobre mim. Entender a vontade de Deus nem sempre é fácil.
que Ele está no comando e tem um plano especial pra minha vida. Faz a caminhada valer, é a pena. Eu sou uma bênção, eu sou um milagre. Deus olhou pra mim, o impossível fez. Seu amor me atingiu, me atraiu. Eu sou uma bênção, eu sou um milagre. Haja o que houver, nada vai me separar do amor de Deus. Entender a vontade de Deus nem sempre é fácil. Creia, mas crer que Ele está no comando e tem um plano especial pra minha vida. Faz a caminhada valer, é a pena. Eu sou uma bênção, eu sou um milagre. Deus olhou pra mim, o impossível fez. Seu amor me atingiu, me atraiu. Eu sou uma bênção, eu sou um milagre. Venha o que vier, haja o que houver, nada vai me separar. Eu sou uma bênção, eu sou um milagre. Deus olhou pra mim, o impossível fez. Seu amor me atingiu, me atraiu. Eu sou uma bênção, eu sou um milagre. Venha o que vier, haja o que houver, nada vai me separar do amor de Deus. Venha o que vier, haja o que houver, nada vai me separar do amor de Deus. É isso que você é. Ninguém está aqui para adular você, nem bajular você. Não. Nós não estamos aqui para ficar massageando o seu ego. Estamos aqui para falar a verdade sobre você. E é isso que você é. Você é uma bênção, você é um milagre. Você é uma pessoa extraordinária, especial. Você é alguém muito importante. E Deus se importa com você. E é muito importante que eu e você hoje saiamos deste encontro, saiamos desta experiência do 5º Encontro Nacional de Campistas, sabendo quem nós somos. Porque quando você sabe quem você é, fica mais fácil saber o que você tem que fazer. Porque às vezes a pessoa fica perdida e fala, o que eu faço? Que namorado que eu encontro? Ai meu Deus, não sei se eu caso com esse, não sei se eu caso com aquele, as meninas falam, né? Aí o menino chega e fala, não sei se eu caso com essa, não sei se eu caso com aquela. Ai meu Deus do céu, não sei se eu vou para aquele lugar, se eu faço esse, se eu sou dessa profissão, se eu sou da outra. Eu não sei o que eu faço com meu filho. Quando você sabe quem você é, fica fácil que você saber o que você tem que fazer. Não que seja fácil fazer, mas você sabe o que tem que fazer. Então nesse momento, é importante você saber sobre você. Você é um milagre transformado, alcançado pelo amor de Deus. Viu o que cantamos aqui? O amor de Deus te atingiu, te atraiu, te atingiu, te fez uma nova criatura. E isso é muito importante para nós sabermos e tomarmos posse disso. Essa é a verdade sobre mim. Mas agora existe uma cultura de trevas, de mentira, de oposição, de opressão, que quer tirar de nós essa verdade, dizendo que você não vale nada, que você não presta, que você não é tudo isso, e que você na verdade é uma pessoa que já passou, que não consegue, é inútil, você não tem condição, ah, você é muito isso, muito aquilo, e que você não vai chegar. E não é verdade isso. A verdade é que você é uma bênção, a imagem e semelhança de Deus. Rodrigo, mas o pecado destruiu a imagem. É verdade, mas a imagem não faz perder a essência. Quando você tem uma imagem, presta atenção no que eu vou falar. Aqui nós temos a imagem do Senhor do Carmo. Quando você tem a imagem e ela quebra, ela não muda a imagem de quem ela é.
continua sendo a imagem de Nossa Senhora do Carmo. Suponhamos que estivesse aqui uma imagem de um pássaro, e aí o pássaro caiu no chão e quebrou todo. Ele é o que depois de quebrado? O pássaro. Ele não virou cachorro porque quebrou. Ele não perdeu o seu valor porque quebrou. Ele continua sendo quem ele é, porém quebrado. Quando você foi criado à imagem e semelhança de Deus, Deus não deixou em você uma marca que pudesse ser apagada. Nem o pecado conseguiu tirar isso de você, de quem você é criatura de Deus. Mas o pecado quebrou a gente, deixou a gente em pedaços, deixou a gente todo arrebentado. Mas esta imagem foi restaurada pelo divino oleiro que é Jesus. É isso que ele veio fazer. Ele veio nos restaurar. Ele veio restaurar a nossa história, a nossa vida, o nosso coração. Então eu vou falar de você. O tema da pregação é sou um milagre. Então eu vou falar de você. O que, que você é? Você é, primeira coisa, criatura de Deus. Então é isso que você tem que entender. Todos nós e você também. Nós somos criatura de Deus. Então quando alguém falar para você assim, quem é você? Você tem que falar, bom, do começo eu sou criatura de Deus. Aí eu fui decaída, pecador. Aí você deixou de ser imagem? Não, a imagem só quebrou. Aí ficou bem quebrada, judiadinha mesmo. Aí ficou assim, arrebentada a imagem. Não sobrou quase nada, mas continua sendo quem ela é. A imagem quebrou, mas a essência está lá. A semelhança está lá. Eu continuo sendo de Deus. Você pode estar me assistindo aí agora e você está arrebentado, você está num momento muito difícil, crise, angústias, tristezas e coisas, não está dando certo. Você pode até estar passando por tantas coisas que você fala assim, meu Deus do céu, acabou minha vida. Mentira, não é verdade. A verdade é o que você é, continua sendo. E olha só, você é criatura decaída, pecador. E aí Jesus fez o quê? Ele veio ao seu encontro e ele levou o pecador a condição de quê? De criatura, não de filho. Veja só o que eu vou explicar para você agora aqui, ó, para você entender o que é ser um milagre. Eu sou criatura, aqui ó, decaída pecador, elevado a filho. Jesus te fez filho, é isso que você é. Campistas, queridos irmãos e irmãs, povo de Deus que estão nos assistindo em tantos lugares desse Brasil, desse mundo afora, por tantos meios e por tantas plataformas, por tantas maneiras você está recebendo aí a imagem e o áudio, quero te dizer que você é filho de Deus. Deus te elevou. Se ele tivesse devolvido para a gente só a criatura, já estava bom, não estava? Mas ele foi além, ele nos surpreendeu e ele nos elevou a filhos. Ele te fez filho no filho. Por causa de Jesus você é filho. Então quando a gente está dizendo assim, eu sou um milagre, eu sou uma bênção, eu sou um milagre, não estou falando qualquer coisa, não estou falando assim, ah, você é um negócio assim transformado, você não. Ele pegou a água e elevou ela ao vinho. A água não tem cor. Ninguém está desmerecendo a água aqui não, que ela é boa, a água é vida. Mas a água não tem cor, ela não tem sabor, a água não tem o gosto, é incolor, inodora. Então naquele momento ele eleva a água a vinho, com sabor forte, com uma cor forte, e faz dela um milagre. Não se esqueça que aquela água lá era a água da purificação dos judeus. Nem água de beber ela era, diz a Bíblia que ela era a água da purificação, deles se lavarem. Então ele pegou aquela água, aquele nível, ele pegou a criatura que se decaiu a pecador e elevou a filho. Por que que você ainda continua triste? Por que que você tem que chorar? Por que que você tem que ficar na derrota? Porque se você é filho, filho de Deus, no filho, você se tornou por causa dele. Eu não era, nem você. O homem não nasceu filho de Deus, eu nasci filho do meu pai e da minha mãe. Eu me tornei filho pela graça do Espírito Santo que eu recebi, da Santa Mãe Igreja, pela graça do batismo. Eu me tornei filho, eu sou filho. Você tem que bater no peito e falar, eu sou filho. E se você é filho é porque o Espírito está em você. E se o Espírito está em você, você é templo do Espírito. Você não é depósito de lixo. Isso aqui não é uma palestra para você se sentir um pouco melhor, para você ficar mais animadinho. Não são palavras de conforto só, isso é a verdade sobre você, para libertar você, para você não ficar se sentindo esse lixo para baixo, caído, não posso, não sei, não consigo. E nem para você ficar com uma soberba triste e desviada. Sabe o que é soberba desviada? É você se achar o que você não é.
para de se achar o que você não é, fica naquilo que você é. O que você é mesmo? Criatura de Deus. E aí você é pecador, e aí elevado a filho. E por isso que esse filho, Deus deu a ele duas condições mais. Aí você fala, meu Deus, já não está bom, eu era criatura, decaí a pecador, agora sou filho, já não está bom. Deus foi além, e te fez, e te chamou, chamou esse filho a ser seu servo, e este servo escolheu para ser seu amigo. É extraordinário. Então, Rodrigão, fala de novo o que, que eu sou. Então olha bem nos meus olhos que eu vou falar para você o que, que você é, tá bom? Criatura, decaída a pecador, elevado a filho, chamado a ser servo, escolhido para ser seu amigo. É isso que você é. Eu sou uma bênção, eu sou um milagre. Deus olhou para mim, o impossível fez. Seu amor me atingiu, me atraiu. Eu sou uma bênção, eu sou um milagre. Venha o que vier, haja o que houver, nada vai me separar do amor de Deus. Então, aconteça o que acontecer, nada vai separar você desse amor. Você já não é mais a água que estava na talha, agora você é o melhor vinho. Você se transforma em vinho. E aí que as pessoas têm que provar disso. E o que, que nós estamos oferecendo para a pessoa? Não tem sentido. A hora que o vinho é a água é transformada em vinho, Jesus fala uma palavra: levai aos serventes, ao chefe dos serventes. Levai ao chefe dos serventes. Leva para lá. Impressionante, maravilha. Leva agora para as pessoas provarem, a começar do chefe. Não tem sentido isso ficar aqui. O que aconteceu em Marcos, capítulo 1, versículo 29, a sogra de Pedro foi curada, ela se levanta e põe-se a servi-los. Por isso que nós estamos aqui, trabalhando em prol do reino de Deus, da evangelização, porque nós somos uma bênção, um milagre. Você é uma bênção. Tem alguém perto de você assistindo aí? Fala para essa pessoa: você é uma bênção, você é um milagre. Agora, pode ser que essa pessoa ainda esteja em estado de transformação, pode ser que ela não esteja nem na talha ainda, talvez ela esteja lá na aguinha correndo lá, que é só da água da purificação dos judeus, ela talvez está lá no pocinho, ela precisa ser tirada e levada nas talhas. Você sabe do que nós estamos falando? Nós estamos falando de você pegar o teu marido, de pegar a tua esposa, de pegar a tua casa, teu filho, tua filha, pegar a tua história e deixar Deus transformar. Deus transformou a nossa história, Deus transformou a minha história, Deus transformou a minha casa. Eu vou trazer uma cena aqui para você saber do que eu estou falando. Eu tinha 12 anos de idade, era o ano de 1987, nós estávamos morando com a minha avó, Dona Divina, lá na rua Lazarino Casadei, 411 Marília, na Vila Nova. Essa avó é a sogra da minha mãe, não é a mãe dela, é a mãe do meu pai, só que minha mãe estava separada do meu pai. Então naquele momento, a situação era essa, presta atenção. Uma vizinha atravessou a rua e perguntou assim para minha mãe: bom dia, Dona Geni, tudo bem? Minha mãe estava lavando a calçada, como ela sempre fazia, era muito comum, né? Minha mãe lavava a calçada todo dia, várias vezes no dia, porque minha mãe tinha uma mania de limpeza muito forte, transtornada obsessiva e compulsiva, e a compulsão de limpar compulsivamente. Mas não é limpar normal, não. É limpar de uma forma assim, além, diferente. Diferente, bem transtornada, bem oprimida, limpar o que já estava limpo e limpar o que não consegue limpar, o que não é para limpar. Como é que você lava papel, por exemplo, caderno? Não é para limpar caderno. Minha mãe queria limpar o caderno nosso quando chegava da escola, com pano molhado. Aí ficava aquele caderno murcho, chegava na escola no outro dia, a pessoa falou: o que foi? Você falou: acho que eu tomei chuva, nem tinha chovido. Então, tinha que molhar os cadernos para limpar a bolsa, limpar, né? Teve uma ocasião na nossa vida, que a mamãe, ela, maravilhosa, né? Minha mãe sempre foi extraordinária.
muito caprichosa com a casa, com as coisas. Porque quem tem transtorno obsessivo compulsivo não tem só coisa ruim não, viu gente? Tem coisa boa também que acontece. Por exemplo, minha mãe era muito organizada, limpinha. Minha casa, eu não sei o que é sujeira. Sempre vivi num ambiente muito limpo, mas limpo. Então quando tinha frio, lá em São Paulo onde a gente mora, faz frio, né? Então, como aqui no sul também, no sudeste também faz frio. Então quando tinha frio, nós falava assim, ô mãe, nós queremos cobrir. Ela falava, mas não dá para cobrir, porque cai a coberta no chão. Aí... Imagina, criança, nós somos em 4 irmãos. Já viu criança não derrubar a coberta no chão? Sempre derruba, né? Criança não vai derrubar a coberta. A coberta cai. Você vira para um lado, vira para o outro. Quando caía no outro dia, já vai a mãe lavar a coberta. Até secar, estava frio, não tinha sol. Então ficava aquela coisa. Então eu dei uma ideia para minha mãe. Falei, por que você não amarra nós? Pega a coberta e amarra. A mãe gostou da ideia. Pegou a coberta que a gente tinha, aquelas mantas. E amarrou, né? Na ponta com aquelas fraldas de pano. Fez uma extensão e amarrava no pé da beliche. A coberta não caía. E a gente dormia então ali amarrado, pelo menos quentinho, né? Não tá bom? E aí, mamãe vinha nessa fase, ela ficava trocando de mania, trocando de costume, de vício, e limpando cada dia. Então, levava a gente para cima do sofá, praticamente a gente ficava o dia todo só no sofá, só descia para ir para a escola e depois para voltar para casa. Eu sou o filho mais novo, 10 anos dos meus irmãos, então uns iam para trabalhar, outros iam para a escola. E a gente ficava ali em cima do sofá. Quando tinha que ir no banheiro, fazia xixi ali mesmo no pinico, comia algumas coisas em cima do sofá ali mesmo, fazia tarefa ali, descia para ir para a escola, chegava, tomava banho para cima do sofá, e quando ia para a cama, muitas vezes ela pegava a gente no colo, dependia do dia que ela estava. Mas a mamãe sempre muito extraordinária. Mamãe criatura, pecadora elevada a filho, chamada a ser serva de Deus e a ser amiga dele. Mas aonde ela estava vivendo a vida dela? Essa é a questão. Isso tudo é você. Quer que eu repito? Não tem problema nenhum, estou aqui para servir vocês, eu estou à disposição. Você é criatura de Deus, decaída pecador, elevado a filho, chamado a ser servo e escolhido para ser amigo dele. Agora, onde você vive a tua vida? Tudo isso você é. Você é. Agora, onde você vive a sua vida? Lá no pecado ou como mera criatura? Você já percebeu que tem gente que vive como mera criatura? Ela é só uma criatura, parece uma árvore assim, ela está ali, ela não fede, não cheira, não vai para lá nem para cá. Aí você fala, uma pessoa lá é estranha, né? É boa, mas é uma criatura só. Ela é só uma criatura. Ela não vai além disso. Ela até os outros falam assim, nossa, criatura boa, né? Aquela ali. É uma criatura. Mas Deus não chamou você para ser só isso. Ele te fez isso, mas te elevou a filho. No filho que morreu por nós, derramou seu sangue. Não abra mão do que você é. Você é filho. E aí... Deus chamou a mamãe. Deus transformou a minha mãe. Então a dona Francisca perguntou para ela assim, e aí dona Geni, tudo bem com a senhora? E minha mãe então deu o veredito dela ali, deu, né? A minha mãe começou a recitar o cenário dela, e minha mãe deu ali a visão dela de como estava. Minha mãe falou para a vizinha assim, não está nada bom não, está tudo ruim. Eu estou muito doente, eu tenho transtorno, eu tenho mania de limpeza, meu marido está separado de mim, meu filho mais velho está bebendo muito, está nas drogas, meu filho do meio está em São Paulo, não sei nem, manda carta, não sei como é que está, minha filha dá um trabalho para mim, e aí quem estava do lado? Eu, 12 anos de idade, o que eu estava fazendo? Com a mangueira na mão, magrinho, parecia um C de perna, assim, um C cedilha, bem curvadão, aqueles jovenzinhos assim, meio para baixo, né? Aí estava eu lá com a mangueira na mão assim, olhando ela conversar com a vizinha, e ela deu assim, esse parecer fantástico, eu estou ruim, não consigo trabalhar, meu marido não está aqui, meu filho está bebendo, a outra dá um trabalho, o outro está em São Paulo, não manda nem notícia, e esse aqui, que era eu, falou, esse aqui ó, eu tenho a dó dele, essa foi a palavra que eu ouvi da minha mãe aos 12 anos de idade. A hora que minha mãe falou assim, esse aqui eu tenho a dó dele, até eu fiquei com dó de mim mesmo. Confesso para você que eu fiquei com a dó de mim, olhei para mim mesmo, falei assim, acho que você tem que entrar na mangueira, sair lá no departamento de água e esgoto, fica lá, vai virar nada na vida. Tinha uma coisa que eu sabia fazer bem, era enrolar a mangueira, ninguém enrolava a mangueira que nem eu era chamado menino da mangueira, porque os outros irmãos já estavam mais velhos, então o filho mais novo acompanhava a mãe, então minha mãe falava, joga água aqui, eu aqui, ela até me elogiava, o elogio da minha mãe era assim ó, ninguém joga água como você joga uma água, ó, daqui. Era duas coisas que eu sabia fazer para ela, jogar água e ferver para fazer o café. E eu fervi uma água extraordinária. E aí o que acontece? Eu falava assim, cara,
eu não sou ninguém, eu não sei fazer nada. Meus amigos sabem tocar, meus amigos sabem fazer não sei o quê, meus amigos já beijou na boca. Eu nunca beijei na boca, com 12 anos, não tinha beijado na boca. Eu não sei fazer nada. Eu não sou nada. Eu não sei fazer um nada. Eu não sei fazer nada. Eu não sei chutar uma bola, eu não sei fazer um nada. Eu sei ficar em cima do sofá. Eu não sei subir na árvore, nunca subi na. Eu não sei fazer essas coisas. Rapaz, eu sou. Aquela palavra feia. Rapaz, eu sou um cocô. Eu não sei nada, cara. Eu não sou nada. Para eu estar aqui falando para você, eu sou uma bênção, eu sou um milagre, aconteceu alguma coisa. E aí eu falava assim, cara, eu sou tão nada, que nem pecar eu sei, eu não sabia pecar. Quando eu fazia coisa errada, eu ficava tremendo, já chegava para minha mãe e falava assim, fui eu. Eu não sabia nem pecar, nem fazer coisa errada. De tão nada, você sentia isso? Não consigo fazer nada, cara. Minha mãe tinha mania de limpeza, como eu disse, né? Uma vez um cara convenceu, eu vim a pé da escola. E para nós chegar mais perto, tinha um córregozinho para nós atravessar. Mas era só fazer assim, ó. Aí eu falei assim, não, eu não posso passar aí, não, irmão, porque minha mãe vai saber. Eu falei, como que ela vai saber? Não tem câmera, não tem nada, ninguém está filmando aqui. Na época nem celular tinha, né? Eu falei, não, mas ela vai saber. Ela falou, não vai saber. Vamos por aqui, não vai economizar. Aí tinha um córregozinho que a gente tinha que passar no terreno lá. A hora que eu fiz assim, ó, pá, a água espirrou no outro de trás, só no meu, você vê, que beleza. A hora que eu cheguei em casa, minha mãe falou assim, que é isso aí, que é isso aí no seu sapato? Eu falei assim para ela, mãe, era um córrego pequenininho, eu falo para a senhora, não sabia nem mentir, sabia, não sabia nem falar, eu já dedava já quem estava comigo, quem tava. Meus irmãos ficavam doidos, que eu sabia sempre falar as coisas para ela, o que ela quisesse, ela tirava de mim. E aí minha mãe falou assim, coitado desse aqui, não vai dar nada, esse aqui eu tenho a dó dele. Aí a vizinha olhou para mim com aquela cara, voltou para minha mãe, a dona Francisca, a dona Francisca é a mulher, minha mãe é a dona Geni, falou assim para ela, dona Geni, eu quero falar uma coisa para a senhora. Minha mãe falou, o que é? Deus tem um plano para a senhora. Vocês podem não acreditar, gente. Mas a minha mãe começou a chorar na calçada, falou para ela, espero que tenha mesmo, porque eu não sei o que eu faço mais. A mamãe começou a chorar. Acho que ela se sentia também assim, não sou ninguém, deu errado na vida. Tem pessoa que nasce para dar certo e tem pessoa que nasce para dar errado. Tem pessoa que nasce para sofrer e outros que nasce para ser feliz. Tem aqueles que nascem para chorar e na verdade não. A Bíblia não diz isso. A Bíblia fala que há tempo para chorar e tempo para sorrir. A Bíblia não fala que há gente para chorar e gente para sorrir. Há tempos na vida que você ganha e tempos que você perde. E aí, a mamãe foi para dentro. E a dona Francisca tinha convidado ela para ir no grupo de oração da Sagrada Família. Pronto, ela foi. Era uma segunda-feira. Ela foi com a dona Francisca. E lá começa a história com Deus da minha mãe. Minha mãe era uma água que foi transformada em vinho, no melhor vinho. E nós começamos a beber disso. Claro, os filhos estão perto. Nós começamos a beber disso. A minha mãe não era muito boa com as palavras, ela não tinha muita habilidade, por exemplo assim, filho, meu amor, tal, te amo. A gente sabia que ela nos amava, porque ela fazia tudo por nós, ela nos protegeu, cuidou da gente, ela não deixou faltar nada para nós, ela defendia a gente, ela não deixava ninguém abusar da gente, chegar perto, fazer maldade com a gente. Eu tenho quase 2 metros de altura, nem cicatriz eu tenho no corpo, mas também eu ficava no sofá, cicatriz só se caísse do sofá, né? Então, a mamãe cuidava da gente. Ela cuidava de nós, e ela nos amava daquele jeito. O dia que ela foi num retiro, eu acredito eu que deve ter falado, você tem que falar que ama seus filhos, você tem que falar que ama seus filhos, você tem que falar que seus filhos são uma bênção. E a mamãe ficou perturbada com isso, ela falou assim, cara, eu nunca falei para meus filhos que eu amo eles. Ela nos amou, mas falar ela não falava. E eu lembro que ela sentou a gente assim e falou, senta aí um pouquinho que eu preciso falar 3 coisas para vocês. Aí eu já sentei, né, porque minha mãe falava, levanta, senta, vai, onde falava eu ia. Aí sentamos lá, e a gente ficou olhando para ela. Pois não, mãe. Ela falou, quero falar 3 coisas só. Primeira coisa, me desculpa por tudo. Segunda coisa, eu amo vocês. E terceiro, pode ir. Pode ir. Aí nós levantou, saiu. Imagina, a gente começou a beber do vinho, ó, do milagre. Aí eu falei pro meu irmão mais velho assim, que é isso aí? Ele falou assim, sei lá, falou que ama nós, tá bom, né, vai ver que ela tá. Aí teve um dia,
que nós dormimos sem a mamãe amarrar nós. E eu falei pro meu irmão mais velho, falei, você percebeu que a mamãe não está amarrando mais nós? Ele falou, se você lembrar ela, eu mato você. Eu mato você. Você vai morrer. Eu falei, mas ela não está amarrando mais nós. E aí, criança pequena é diferente. O filho mais novo, ele é diferente dos outros. Geneticamente, ele vem com uma transformação. Quem é filho mais novo aqui, sabe, ele é diferente. Aí eu falei assim, mãe, você não vai amarrar mais nós? Minha mãe falou assim, não, meu filho. O Espírito Santo me transformou, tem me transformado. Eu estou entendendo. Eu me lembro de uma frase da minha mãe, que quando eu canto a música Águas Mais Profundas, eu falo sempre disso. Mamãe falava assim, eu não queria ser assim. Sempre ela falava, eu não queria ser assim. Eu tenho certeza que tem muita gente nos assistindo agora, que também talvez tenha esse sentimento dentro do coração, talvez já até verbalizou isso, eu não queria ser assim. É verdade. E não só em relação a um transtorno, a uma obsessão, a compulsão, às vezes um ciúme, uma dor, um vício, às vezes um apego, às vezes até mesmo uma tristeza que você tem desde que morreu um ente querido, você não aceitou e você fica aí deprimido, oprimido, magoado, ou bipolarizado, você não queria ser assim. E as pessoas ficam achando que a gente quer ser assim, né? Mas ninguém quer ser assim. É igual a pessoa que fala mal da vida dos outros, fofoca, a gente acha que ela quer ser assim porque ela quer, ela é assim porque ela quer. E quantas vezes alguém já veio para mim chorando e falou assim, reza para mim, Rodrigo, eu tenho uma língua maldita, eu não queria ser assim. E chora, reza para mim, para mudar, para converter, eu fico falando mal das pessoas, eu não queria ser assim. Se você tem esse sentimento no seu coração, hoje nós queremos pedir que você assuma a sua verdadeira identidade. Você é um milagre. Você é um filho de Deus, chamado a ser servo, escolhido a ser amigo dele. Então, viva na amizade com Deus, em vez de viver lá no pecado só, arrastado no pecado. Aí você fala, Rodrigo, mas então eu não vou pecar mais? Eu não disse isso. Há uma diferença entre pecar e viver no pecado. Eu estou perguntando onde você quer viver, em que condição? Como só criatura, como um pecador lá no buraco, ou como um filho? Que também peca, porque você não deixou de ser pecador. Eu falei que você é, são cinco coisas que você é: criatura, pecador, filho, servo e amigo de Deus. O que você vai exercer aí, a escolha é sua. Você pode exercer apenas a criatura, exercer o pecado, você pode exercer a condição de filho e ainda ser mais feliz sendo servo e sendo amigo. A coisa mais gostosa depois que a gente faz acampamento, o que, que é? Querer servir, trabalhar. A gente fica falando assim, quando é que vai ter o que eu vou servir? E que equipe que eu vou ser? E onde que eu vou estar? A gente quer servir. Interessante que lá em casa nós começamos a ver a mamãe ser transformada. Transformada, o vinho. E a gente começou a beber disso. A gente começou a beber, experimentar. E tudo mudou. E aquele milagre fez a diferença. Aí foi levando todos nós, meus irmãos, toda a turma, família, primo, prima, tia, e Deus foi trazendo todo mundo, e as talhas começaram a ficar cheias. Então já não era minha mãe que estava sendo uma talha, ela estava sendo uma serva, enchendo a talha. Já não era ela só a água que estava na talha, já era ela serva que estava levando águas da purificação dos judeus para encher as talhas para Deus fazer o milagre. E a mamãe acreditava. Há uma coisa que eu sempre vi na minha mãe, a serenidade dela, porque violenta minha mãe nunca foi, mas na serenidade da minha mãe ela falava assim, você vai para a igreja, você vai ser o próximo. E eu ficava falando assim, como é que ela sabe? Ela não sabe se eu vou para a igreja, eu ficava pensando dentro de mim. Ela falava, você vai para a igreja, está correndo de Jesus, né? Corre mesmo, corre muito, que Ele vai pegar você na curva. Ele vai pegar você, você vai para a igreja, você vai estar comigo na igreja, você vai para a igreja. Um dia que eu fui, eu estava lá atrás com o Luiz Henrique, um amigo meu, eu estava lá atrás assim, ela lá na frente. No final ela veio assim, falou, meu sonho é ver você lá na frente. Falei, só falar mal uma vez, nem aqui atrás eu fico. Onde é que eu estou hoje? Né? Estamos aqui. Por isso que eu canto, sou um milagre, estou aqui. Eu sou uma bênção, sou um milagre, mas não porque eu deixei de ser pecador, porque Cristo me amou pecador e me elevou a filho. É isso que eu sou. E eu não vou abrir mão de quem eu sou e não vou viver naquela condição humilhada de pecador no buraco lá no cativeiro. Eu não fui chamado para isso
embora eu seja isso por escolha nossa mesmo, é pecado, em Adão todos pecaram, então eu sou pecador, já nasci pecador, né? O Salmo 50, minha mãe concebeu-me no pecado, então eu estou aqui pecador, mas não sou chamado a viver nessa condição, eu sou um milagre, eu sou uma bênção. Então você pode até ter depressão, você tem dificuldades, hoje o padre Reginaldo falava de famílias que têm na linha genealógica, né, toda essa questão do vício, do alcoolismo, mas é preciso quebrar com oração, como o padre está convidando a gente a fazer. Então vai ter a oração, acompanha e peça que Deus quebre isso, porque não significa que tua família toda tem na linha genealógica o alcoolismo, que você está destinado a ser alcoólatra. Não, o mal não significa destino. A gente pode vencer isso e mudar nossa história. Deus pode alargar nossos limites, como alargou de Jabes, que é escrito no livro de Crônicas 4, versículo 9. Alarga meus limites. Eu quero ir além daquilo que sou. E Deus alargou nossos limites e nos levou além do pecado e da criação e nos fez filhos. E como filhos herdeiros, co-herdeiros com Cristo, herdeiros de Deus, nos chamou a ser seus servos e a ser seus amigos. Vem viver na amizade com Deus. Como é que um amigo vive longe? Como tem aquela canção que diz, na distância é muito difícil ser amigo de alguém. Então vem perto, vem ver, vem ficar perto de mim. Amigo vive junto, vem viver comigo. O filho vive na casa do pai, volta. E aí aconteceu essa extraordinariedade, né? Que o Dunga estava falando aqui. Eu me casei, fiquei viúvo muito cedo, 1 ano e 8 meses de casado, e a Vitorinha tinha 6 meses. E ficamos ali naquela situação bem difícil, bem dolorida. Mas eu tinha uma certeza: eu não nasci para ser um derrotado e nem ficar lá caído. Interessante que num determinado momento da minha vida, as pessoas começaram a me perguntar, e aí você vai casar de novo? E aí você vai casar, ter outra família? E aí você vai fazer isso aqui? Olha, eu até falava que eu não ia casar mais, mas é porque eu acreditava que não ia ter mulher que queria eu. Então quando você não... que mulher que vai querer eu? Já tenho uma filha que está grande, tenho minha mãe que mora comigo, aí tem a Missão Louvor e Glória, que eu sou fundador de uma comunidade. Como é que eu faço? Como é que eu faço? Que mulher vai querer entrar nessa vida? Aí tem estabilidade financeira, porque a gente vive missionário, vida integral, dedicada para Deus. Então a gente, acho que não vai ter ninguém que vai querer isso, né? E aí você começa a achar que não vai conseguir. E naquele determinado momento da minha vida, da nossa história, Deus me fez lembrar de quem eu sou. E estar aqui hoje pregando para você, dizer, eu sou um milagre, Deus olhou para mim e o impossível fez. E aquela menininha que estava lá com 6 meses no meu braço, hoje está aqui com 22 anos, ela é universitária, estuda enfermagem, e Deus me deu alegria. Vem cá, filha, por favor, com o papai, vem aqui. Eu sei que você tem vergonha demais, mas tem gente falando assim, cadê essa menina? Traz ela aí, porque não tem condição. Como é que a gente não vai ver ela, né? Se prepare para você ver a mulher mais linda do planeta, viu? Então essa é a minha Vitorinha, que eu chamo de Vitorinha. É a filha que eu carreguei nos braços com 6 anos de idade. Ela foi a com 6 meses, na verdade, sozinha, sem a mãe. E aí a gente foi para vencer tudo. É verdade que teve vezes que foi ela que cuidou de mim, não eu dela. É verdade. Ela foi a primeira campista de casa, né? Fez o mirim, depois foi fazendo fac, foi fazendo Joan, sênior, juvenil. E foi levando a gente. Levou eu, levou os parentes, todos, primos, tio, né? Avó. Sabe a minha mãe? A minha mãe, Dona Geni, a que estava transtornada, obsessiva, compulsiva, ela fez acampamento, não foi? Lá em Guatemi, Mato Grosso do Sul. A mamãe, nós não podemos falar, porque tem gente que não fez ainda, né? Então, mas a avó fazer acampamento, fala a verdade, é milagre de canonização. É milagre nível canonização. Então, a avó fez, e ela foi levando todo mundo. E minha filha está aqui hoje, hoje é uma filha de Deus, uma serva, conduz acampamento, ajuda, serve lá nos acampamentos, né? E esse ano ia ser o nosso primeiro acampamento, porque ela fez o acampamento sênior que eu preguei, e ela sempre teve um desejo de falar assim, pai, eu queria muito, meu sonho é servir no acampamento com você. Falei, pois então vamos fazer um acampamento Louvor e Glória.
A gente nunca fez um acampamento. Ia ser agora, nesse ano, em julho, o primeiro acampamento Louvor e Glória, que foi cancelado por causa da pandemia. Mas está lá a nossa equipe formada, inclusive eles devem estar assistindo. A nossa equipe do primeiro acampamento Louvor e Glória, um beijo para vocês, viu? Então está lá o Milton, a Carla, que são os nossos coordenadores, e a Adriana, que é minha esposa atual, que a Vitória chama de mãe, e que a Adriana chama ela de filha, e elas vivem uma história linda, né? E aí eu me casei, consegui achar essa santa, né? Para não falar doida, que acreditou na gente, que acreditou em Deus, acreditou na história. Como o Dunga falava aqui, ela acreditou e saiu caminhando, veio com a gente. E a gente está aqui para dizer uma coisa para você. Eu sou uma bênção, eu sou um milagre. Deus olhou para mim, para Vivi, e o impossível fez. Seu amor nos atingiu, nos atraiu. Mas por que que a gente está falando isso? Para falar da gente? Não, para falar de você. Sabe quando alguém fala uma coisa, de outra pessoa para falar de você? É para falar que você não é um derrotado. Você é um milagre. Quando a gente, eu li assim, ó, né, o Astro me passou o tema da pregação, sou um milagre. Eu sabia que o Astro estava dizendo para não falar da gente, mas sim de você. É isso que você é, é o que você tem que reproduzir aí agora. Eu sou um milagre, é isso que você é. Então, eu com a minha filha já vivemos muitos momentos, muitos. Ah, nós já vivemos muita coisa juntos. A gente já viveu muita coisa que a gente não sabia responder. Teve um dia que eu levava ela comigo, né? Porque a vozinha dela também faleceu de câncer. E aí eu tinha que levá-la comigo onde eu ia, nos shows. E a gente estava tocando em Bragança, ela era bebezinha. E era tarde já, ela estava dormindo no case do meu violão. Dom Bruno entrou. Saudoso Dom Bruno, já está no céu também. Dom Bruno entrou no palco, falou: oh, cadê o pai e a mãe dessa menina aqui? Está dormindo nesse barulho, nessa noite? Eu falei: o pai está aqui, Dom Bruno, sou eu. A mãe já está na glória. Ele falou: meu filho, como assim? Eu falei: ah, faleceu. Eu falei para ele rapidamente ali. Aí ele falou assim para mim: mas meu filho, você acha que é o melhor para sua filha você trazer ela assim, deixar ela aqui? Eu falei assim: mas ela está acostumada. Eu falei: você já perguntou para ela? Eu falei: ah, Dom Bruno, mas eu não tenho muito o que fazer. Eu preciso continuar. Então ela está aqui comigo. Aí ele olhou para mim e falou: vem cá, me dá um abraço. Me deu um abraço. E falou: filho, vai em frente, não para mesmo não. O máximo que vai acontecer com essa menina aí é ter um torcicolozinho, sei lá, uma escoliose, né? Dormia ali, dormia no case do violão. E assim nós fomos. A Vitória nasceu assim, cresceu assim, no meio dos retiros, né? E diferente do que as pessoas acham, ah, ela vai ter trauma de Deus, vai ter trauma de Jesus, de Nossa Senhora. Ah, não, ela é apaixonada, eu vejo. Sem eu ficar muito no pé dela, nem dizendo faça isso ou faça aquilo, eu vejo o quanto ela ama esta obra do acampamento, quanto ela se dedica. E mesmo estudando pedagogia, estudando enfermagem, mesmo ela vai para lá, vai para cá, vai para um lado, para o outro, ela acha um tempo para servir nos acampamentos e ajudar. E eu fico muito feliz de ter carregado você no colo. Você é o milagre do papai, viu? De todos os milagres que eu já vi, de todos os milagres que eu já recebi, você é o mais importante. De todos os milagres que Deus já fez na minha vida, você é o mais importante. E a minha maior felicidade é ver você vivendo como filha, como amiga de Deus, como serva. Você é um milagre, viu? Te amo. Deus te abençoe. Eu quero cantar de novo com você, para a gente encerrar esse momento. E cantar Eu Sou Uma Bênção, Eu Sou Um Milagre, é a alegria da gente poder sair de toda a tristeza, angústia, dessa sepultura que a gente está. E é para isso que a gente está aqui. O tema deste encontro é encher as talhas, porque a gente acredita. Tenho certeza que o Astro, o Frei Anderson Rosa, que estão encabeçando este projeto, também o projeto da tenda, o programa Vem para a Tenda, eles estão profeticamente anunciando com a gente, claro, com a gente, de que você pode acreditar, que você é um milagre, que o que Deus tem que fazer por você ainda está por vir. Tenha certeza disso. Dizer sim a Deus é dizer não
a minha vontade é crer que suas promessas se cumprirão a seu tempo, pois Deus nunca falha, nunca dorme, os seus olhos estão sobre mim. Entender a vontade de Deus nem sempre é fácil, mas crer que Ele está no comando e tem um plano especial pra minha vida faz a caminhada valer, é a pena, vale a pena. Eu sou uma bênção, sou milagre. Deus olhou pra mim, o impossível fez, seu amor me atingiu, me atraiu. Eu sou uma bênção, eu sou um milagre. Venha o que vier, haja o que houver, nada vai me separar. Eu quero só, rapidamente aqui, porque é o momento da gente encher, né? Mais uma. E eu quero nessa atitude de encher as talhas, colocar todas as pessoas que a gente conhece muito bem, que estão em situações assim que precisam de milagre. E as pessoas que estão em casa, como a gente, conhece tantas outras que precisam. Então eu queria assim, convidar as pessoas que estão em casa a encher esta talha com a gente, né? A fazer isso, porque enchendo a talha, você pode acreditar, o milagre vai acontecer, mas o que você não pode, absolutamente, é abrir mão de quem você é, pelo amor de Deus, por nada desse mundo que custou muito caro, para você chegar onde você está, filho, servo e amigo, ficou muito caro, custou muito caro, um alto preço, o sangue do filho. Então, acreditando nisso, enche as talhas, espera o milagre, acredite, vá em frente, que vai dar certo. Não é isso, Astro? Mais uma talha. E nós acreditamos que enchendo as talhas, o milagre chega. Filho, servo, amigo, filho, servo, amigo, filho, servo, amigo. Que Deus abençoe, irmão. Amém. É milagre. Amém. É isso, milagre. Somos bênçãos, somos Amém. Milagres. É isso. Eu sou uma bênção. Milagre. Eu sou um milagre. Deus olhou pra mim, o impossível fez. Seu amor me atingiu, me atraiu. E eu sou uma bênção. Eu sou um milagre. Só mais uma vez, oficialmente aqui, te agradecer a você, ao Frei Anderson Rosa, pelo convite, e agradecer pela sua amizade da Pri de tantos anos, e agora também conheci o Frei dessa vez,
Quero mais estar perto do Senhor, ser mais amigo. Obrigado pelo seu carinho. Você é um amigo extraordinário. E com você eu aprendi tantas coisas. Você é mesmo uma bênção. Obrigado porque você tem um dom de juntar as pessoas que é extraordinário. É só você conhece, consegue isso no mundo. Que juntar essa gente é muito difícil. Cada um está no lugar, missionário para cá, para o outro, né? Fazendo o seu trabalho. E você tem um dom maravilhoso, assim. A gente não consegue ficar longe de você. Obrigado por você juntar tanta gente linda, né? E quando eu falo isso, não só os pregadores, mas os ministros, né? Obrigado. E eu queria dizer, foi uma honra estar aqui com você. Estamos juntos nesse projeto. Queremos ser essas talhas. Queremos ser milagres para a vida de muita gente, né? E quero aqui aproveitar este momento para agradecer também alguém muito especial, Dimas e a Regina, que me ajudaram a estar aqui. A São Pio Tour, dia 23 é dia de São Pio. A São Pio Tour está preparando uma viagem muito importante para a Terra Santa o ano que vem comigo. Eu vou estar junto com vocês de 9 a 21 de setembro com a São Pio Tour, que inclusive é daqui de Curitiba. A São Pio Tour está preparando tudo certinho. Então entra em contato através das minhas redes sociais, meu Facebook, meu Instagram. Você vai encontrar lá, essa semana mesmo, um link que vai levar você direto para as informações dessa viagem. É o ano que vem, de 9 a 21 de setembro, com a São Pio Tour, Rodrigo Ferreira. Você é o nosso convidado para estar com a gente nessa viagem, para encher ainda mais a sua talha, né, Astra? É assim, irmão, nós vamos participando do milagre. Você está aqui hoje, é um milagre. Obrigado. Em meio a essa pandemia, com todas as dificuldades, quantas pessoas te ajudaram a estar aqui? Verdade, verdade. Eu só tenho que agradecer. São pessoas maravilhosas que me ajudaram a chegar aqui e me ajudam a ir em frente. Porque é tão difícil nesse tempo ir em frente. Obrigado, Dimas, Regina, São Pio Tour. Obrigado a Fênix Agricultura, Agropecuária. Obrigado também a Sabrine, o Erlon. Obrigado de todo o coração a Inês, o Fidel. Obrigado porque vocês nos ajudam a evangelizar. Tudo isso aconteceu aqui graças a pessoas como vocês. E vocês que ajudam, são associados dessa obra aqui maravilhosa. A obra Evangelizar é Preciso, ainda precisa muito da gente. Porque se evangelizar é preciso o evangelizador ajudar também esta obra a continuar fazendo coisas tão lindas. Porque a gente fica olhando para a televisão ali, ó, a gente fica deslumbrado. Tem hora que a gente até esquece que tem que entrar, que a gente fica ali olhando, né, falei? É bonito de ver, cara. O cenário, tudo isso preparado para o milagre, irmão. É verdade. Os bastidores do milagre. Eu tenho uma tia que falou assim: onde que é esse lugar aí? Eu queria ir nesse lugar, que lindo. Lindo, né? Tem milagre, a produção faz milagre. Amém. Né? Então, canta o refrão e nós apresentamos essa talha vazia, que vai estar cheia. Amém. Eu sou uma bênção, eu sou um milagre. Deus olhou para mim, o impossível fez. Seu amor me atingiu, me atraiu. Eu sou uma bênção, eu sou um milagre. Separar do amor de Deus. Ô, irmão, vamos olhar um pro outro aqui, eu, você, o Frei, o Duga. E vamos garantir assim, ó. Vamos. Nada vai nos separar do amor de Deus. Venha o que vier. Haja o que houver. Haja o que houver. Nada vai nos separar do amor de Deus. Maravilha. E vamos pra última talha. Vamos para a última talha. Eu e o Dunga.